nome da língua informal. Releia algumas falas e observa as expressões destacadas. Quem lê aí essas falas aí? Vamos lendo essas falas? Palavras e expressões da língua Estávamos informal? batendo o papo. Esse é o maior interesse do fato. Coisa vivida, batata. Era um violão velho de guerra. Ora essa, claro, até logo. Isto foi contado por ele, hein? Tocou sei lá o quê. Os clássicos música no duro. E essas expressões caracterizam o uso mais descontraído, mais espontâneo da língua, ou seja, uso sem a preocupação com formalidade ou convenções. Expressões assim têm seu emprego mais frequente na língua falada, no dia a dia. Lá no outro lado. Conversem. Que palavras ou expressões vocês empregam com muita frequência no dia a dia, nas conversas com amigos, familiares, e que revelem informalidade, espontaneidade, mais descontração. Ao final da conversa, façam uma lista de expressões indicadas por você. Indicações de pausas, hesitações, interrupção. As pausas, hesitações e interrupção de frases podem indicar momento de dúvida, de incerteza, indicação de que outra fala iniciou. Isso é, houve troca de turnos de fala. Interrompendo quem estava falando. Releia com isso, como isso acontece no texto. Quem lê essas três frases aí? Está bem, vai. Bora já. Está bem. Então, até logo. Pode ler, Mica. Vai, Miquel. Tenho de apanhar o elevador. Bora? Bem, vamos, menino. Bem, eu vou indo. Está bem. Então. Bem, eu vou indo. Você sabe, eu sou escravo. Ora essa, claro, até logo. A luz alaranjada não é do motor. É do. Bem, isso não vem ao caso. Na escrita, a pontuação empregada para Você, indicar. Oi. qual a página mesmo? Menino, 229, menino, já estou na 229. Na escrita, a pontuação empregada para indicar as interrupções da fala são as reticências, como se pode observar nesse trecho. Repetição. Repetições de palavras ou expressões. Na fala, em muitos momentos fazemos uso de repetições para enfatizar uma ideia, demonstrar nossa certeza ou até expressar uma dúvida. Veja no texto. Travessão. Não, não. É preciso. Três pontinhos. Fica para outra vez. Elementos de ligação entre as falas. Enquanto falamos, empregamos algumas palavras e expressões que ajudam a encadear o discurso. Observe no texto. Aí tem. Pergunta dirigida a mim. Era mais fácil concordar. Pois sim. Pois, olhe, foi com o Melo. Leia esse outro trecho. Quem lê o trecho aí para mim? Estava escutando. Bora lá. Está fraco hoje. Estava Aonde? escutando. Não, não está acompanhando, não, é? Estava Voltei, escutando. professora. Evidentemente, estava aí. Ele quis completar a experiência. É comum o emprego de. Professora. Oi? Voltei agora. Não estava prestando Muito atenção que bem. eu tinha saído, porque eu fui no banheiro.
Aproveite e lê aí agora. É comum. Qual a página? 229. Lá embaixo. É comum o emprego de expressões. É comum, o emprego de expressões. Então, aí, daí, assim, marcando a continuidade do que se diz. Essas expressões ajudam a dar continuidade ao que está sendo dito. Esses elementos de ligação são chamados de elementos de coesão. Vamos agora realizar uma atividade oral em grupo. Reúna-se com mais de 4 colegas e sigam essas orientações. Em grupo. Se possível, providenciem um gravador ou um celular que grave uma conversa que vocês vão realizar. Determine um tempo para essa conversa, por exemplo, 10 minutos. Conversem sobre o fato recente. Uma coisa que viram na TV, um jogo, uma notícia que o pressionou. Por fora, quando você lê. O grupo, um filme, algo ocorrido na escola. Gravem a conversa. Ouçam a conversa gravada e façam uma lista das marcas próprias da língua falada. Presente. Eu me perdi todo no dois, né, não? Aguardem instruções do professor para apresentarem o que vocês observaram. Chegando lá no meu lado, eu me perdi todinho. É o quê? Tá aqui, pai, não me perdi todinho, eles dois lendo rápido. Agora já era. Na página 230. É um assunto que eu vou explicar. Eu vou explicar. Depois vem o exercício na página 231. Certo? A gente já trabalhou os tipos de sujeito, não foi isso? Sujeito simples, composto, foi? Oculto, determinado. Então, na unidade 5, você estudou que sujeito é o termo da oração a que o verbo se refere. Vamos rever. Releia esta frase retirada do texto, aranha, e observe o esquema. O Melo teve uma ideia. Então, sujeito aí vai ser, no caso, o Melo, né? Teve é o verbo, uma ideia vai ser o predicado. A forma verbal teve está se referindo ao termo o Melo. Então, o termo o Melo é o sujeito, eu acabei de explicar, antes de ler aqui, estou explicando. É o sujeito. Assim, na oração acima, há sujeito e verbo. E o restante é chamado de predicado. Tudo que vem depois do sujeito é chamado de predicado. Só que esse predicado pode ser um predicado verbal, predicado nominal e predicado verbo nominal. Vamos trabalhar aqui agora para a gente aprender o que é predicado. A parte restante também se refere ao sujeito e amplia a ideia sobre ele. Portanto, junto com o verbo está a parte restante, formará o predicado. Foi o que eu expliquei antes de ler isso aqui, da oração. Observe, o Melo teve uma ideia. Então, sujeito, o Melo, teve verbo, uma ideia predicar. Dessa forma, na oração, tudo que se refere ao sujeito é, principalmente o verbo, forma um predicado. A aranha ficou famosa. A aranha é o sujeito, o predicado ficou famosa. Então, o predicado é tudo que vem depois do sujeito. Está bem separadinho aí. E o verbo ficou. A quem se refere a forma verbal? A quem se refere a forma verbal? Ficou ao tema a aranha. Por meio do verbo, encontramos o sujeito. Portanto, para analisar a construção de uma oração, a primeira etapa é a localização do verbo. Assim temos o predicado. Se você acha o verbo, tudo que vem depois do verbo é predicado. E o que vem depois do verbo, depois do predicado, que é a última palavra do verbo, é chamada de predicado do sujeito. Eu vou explicar. O predicado é tudo o que se refere ao sujeito. É a parte da oração que traz toda a informação sobre o sujeito. Sujeito e predicado são termos importantes na organização de uma oração. Não há oração sem predicado.
Veja como esta outra oração se organiza. Três ou quatro vezes, e a cena se repetiu. Então, nós temos aí, predicado três ou quatro vezes, sujeito à cena. Então, o predicado vem no início da frase e vem no final, que foi o verbo, né? Tem predicado, sujeito à cena e predicado, se repetiu. O que é possível observar de diferente em relação às orações anteriores? Aqui o sujeito está no meio da frase, no meio, né? Do predicado. Isso é, o predicado começa antes do sujeito e continua depois do sujeito. Vocês estão vendo aí, a frase está bem dividida. Então, aqui já vem um exercício na página. Copie as orações a seguir em seu caderno e faça um esquema semelhante aos que você viu anteriormente. Localizando o sujeito e o predicado. Não se esqueça de primeiro localizar o verbo. Então, nós temos letra A. O Melo tinha uma fazenda. Vocês têm que colocar isso no caderno, viu, gente? Então, quem é o sujeito da frase? É da letra A. Quem é o sujeito? Melo. O Melo. Quem é o predicado? Tinha uma fazenda. Tudo isso é predicado. O verbo é ter, né? Tinha. E uma fazenda é o predicado. É fácil de entender isso aí. O B. No dia seguinte, Melo passou o dia inteiro hesitadíssimo. Quem é o sujeito da oração aí? Sujeito aí é quem? Sujeito? Sim. Melo? Melo. E o predicado? No dia seguinte é predicado. E Melo ficou no meio da frase, o sujeito ficou no meio da frase. Passou o dia inteiro excitadíssimo, é o predicado também. Nós temos sujeito aí no meio da frase. Sujeito pode vir no início, no meio ou no final da frase. Certo? Então, ei, vocês viram que fala o no chat? O hacker entrou. Uhum. O rato? O hacker entrou. Xingou a senhora. O hacker entrou e xingou o Francisco. Xingou a senhora. E foi. Meu Deus. Obrigada pelo xingamento. Certo? Deixa esse rato lá. Não incomoda, não. Letra C. Uma noite, sozinho, na sala de jantar, Melo puxou o violão. Então, na letra C, né? C. A gente está nascendo na B. Ah, não, a gente já está no... Fez a B. Vamos para o segundo? Vocês falaram do rato? Aí pronto. Em seu caderno, o segundo, faça um esquema das orações seguintes para mostrar como elas estão organizadas. Localizando o sujeito e o predicado. Qual a página, professora? Quem está perguntando a página, hein? Eu. Você não está acompanhando, não, é? Me perdi. Mas tá se lembrando do rato aí que passou aí agora, não foi? Não, porque ele apareceu, falo da senhora, como evitar, né? E foi. Foi de Guedes, muito obrigada. O 2, na página 231. O 2 tem assim. Em seu caderno, faça um esquema das orações seguintes para mostrar como elas estão organizadas, localizando o sujeito e o predicado. Não se esqueça de primeiro localizar o verbo, pois é a partir dele que você encontrará o sujeito mais facilmente. A letra A do 2. Bora lá? Letra A do 2? A do 2. Eu ouvi a história dele, mesmo certa, noite em casa do velho. Então, quem é o sujeito aí? Sujeito é eu. Eu. Sujeito eu, né? O verbo ouvi, o verbo, história do meio. Tudo isso é predicado, até velho. Então, predicado é tudo que vem depois do verbo. Certo?
Então, por isso que eu disse que tinha que fazer no K-9. Foi isso? A letra B do 2. O elevador abriu-se. Quem é o sujeito? O elevador abriu-se. O elevador. O elevador. Predicado abriu-se. Abriu-se. E verbo também. Abriu. Né? O melo. Puxa, eu tô lá embaixo. O C. Uma noite sozinho na sala de jantar, Melo puxou o violão. Eu já sei. Quem é o sujeito? Sujeito a nascer. Melo. Melo. Uma noite sozinho o verbo na é puxou. Sala de jantar é predicado. O verbo e é puxou. Puxou é verbo. É. E puxou o violão também é predicado. Só que ficou no meio da frase, não foi isso? Os tipos de predicado. Quais são os tipos de predicado? Oi. Lucas disse assim, Francisco, eu posso ser seu neto? Eu gosto da senhora. Pode ser meu neto, tem nada não. Eu não tenho neto, mas pode ser. Apesar que eu não tenho filho. Agora é que eu vim reparar na foto de Miquel. Qual é a tua idade? O que quer ser meu neto? Qual é a minha idade? Qual é a idade dele? Ele tem 12. 12? Ah, meu filho, eu acho que não tem idade para ser o pai dele, não. É muito novo. Mas pode ser meu neto. Não tem nada, não. Tá certo? Depois eu quero conhecer meu neto. Quem é? Que quer ser meu neto? Então, os tipos de predicado. É o risadinho que a senhora falava, o risadinho. Lá na escola. Miquel, né? Ei, então, vamos lá. Há quantos tipos de predicado? Há 3 tipos de predicado. Quando eu comecei a ler a primeira aqui no início, eu disse. Quais são eles? Predicado verbal, predicado nominal e predicado verbo nominal. O hack entrou de novo, foi? Foi. O hack. Chegou a professora Francisca. Chama ela de bruxa de 71, velha caoroca. Ah, tem nada não. Obrigada. Oi, Francisca. Muito obrigada, ele meu amor. Isso pra ele mim é... nunca vai ficar velho, né? É. E eu não tô velha, não. Quem disse que eu tô velha? Velha é a estrada. Ele chamou ela de bruxa de 71. Aí, olha, tem uma pessoa dessa sala, Francisca. Foi. Miquel, que foto é essa, hein, Miquel? Segura uma espingarda. Sou eu. É um iSoft. Aí tem uma pessoa que... Nada vem, a ver, Ed. É um iSoft. Ele tá com o nome de Daiane, viu? Ele tá toda vez com o nome é de não, Daiane. É não, Edson. Quem é? Quer ser, Érica, quem então. É, quer ser Daiane, hein? Daiane. É um aluno, é um aluno da sala. É. É do Chubinho, tá... verdade. Ele quer ser, Chubinho não né? faz muita coisa, não. Daiane é uma aluna da sala. Daí ele tá entrando com o nome. Alguém tá pegando e passando o link pra ele, certo? Mas a gente já sabe que é do sétimo ano, professor, que tá entrando na sala privada aqui do sétimo ano. É, do sétimo ano. Por isso, Francisca. Francisca, presta atenção aqui pra mim. Olha tô meus aqui. Olhos limpos. Cadê tu? Deixa eu abrir vou abrir a câmera. Olha, eu vou ensinar vocês, aí diga a Felipe... Que já entra aí, já vejo que eu vou ensinar vocês a usar um outro aplicativo. A gente não vai mais usar esse aplicativo do Zoom, não, viu? Certo. Eu vi lá, tu colocasse lá no grupo. Aí pede a Felipe para dar já uma olhada, porque a gente já vai usar ele semana que vem, viu? Pronto. Aí no instante professor. Acaba esse negócio desse hack. É. Oi. Professor. Oi. É, sexta-feira na sua aula de arte, você vai testar o aplicativo? Não, eu vou testar. Vou testar na aula de arte, sexta-feira. Certo. Beleza? Aí, Francisca, tu pede para Felipe observar isso. Eu vou fechar o bate-papo, viu? Tá certo. Aí, você pede a Felipe para olhar essa questão, aí a gente aí tem que baixar o aplicativo, aí a gente só vai usar ele a semana que vem, para evitar esse negócio do hack. Pronto. Quando for no final da aula, tu diz novamente que eu chamo ele para vir para cá. Pra tu tá certo. Tá bom. Meio-dia, viu? Tá certo.
Pronto, beleza. Tá bom, Meu tá Deus, certo, tchau. Tchau. Bora lá, continuando aí. Professor, vou anotar quem está presente. Bora. Eu disse que há três tipos de predicado. Quais são os tipos de predicado? Predicado verbal, predicado nominal e predicado verbo nominal. Então, vamos trabalhar aqui agora. Releia duas orações do texto, a aranha, para compará-las. Aí tem aí. O melo ficou frio de horror. O melo tocava todas as noites. Resolva as atividades propostas a seguir. Aí você tem aí. Assinale a alternativa que é melhor, indica a ideia expressa pelo predicado em relação ao sujeito da oração. Da oração A. Ação do sujeito, característica do sujeito ou estado do sujeito. O tempo. Ela indicou o que aí? Ação, característica, estado ou tempo. Hein? Hein, gente? Vocês vão marcar uma alternativa aí, só. Bora lá? Ninguém sabe? Então, olha, o predicado verbal é aquele... É o quê? Predicado verbal é aquele que indica a ação praticada pelo sujeito, né? E o predicado nominal é aquele que indica estado ou qualidade do sujeito. Então, quem é capaz de responder essa questão aí agora? Eu vou botar na prova bimestral, viu? Isso aí vai para a minha prova. É estado do sujeito? Estado do sujeito, muito bem. Você vai marcar um xizinho aí nessa letra. Estado do sujeito, certo? Na letra A, estado do sujeito. Então, B. Considerando a oração B, assinale a alternativa que melhor indica a ideia expressa pelo predicado em relação ao sujeito dessa oração. Então, ação do sujeito, característica do sujeito, mudança de estado do sujeito ou tempo. Você vai marcar característica? Não. Lê aí a frase para você ver se é característica. Considerando a oração B. B, nós temos a ação do jeito. O melo tocava todas as noites. Então, expressa o quê? Uma... Não tem duas orações? A primeira indicou o quê? Estado do sujeito, né? E a segunda está indicando o quê? Ação. Ação do sujeito. Ele fez uma ação. O melo tocava todas as noites. Quer dizer, se ele tocava, ele fazia uma ação. Ação de quê? De tocar. Entendeu agora o que é ação e o que é página estado? CD. A página é 232, é? 231, meu amigo. Ah, tá, confundi. É porque eu tive que sair um pouquinho pra ficar anotando que dá Marca presente. A letra A e a letra B aí. Vai ter que marcar aí agora. A, estado do sujeito, e a B, ação do sujeito. Pelo que foi respondido nessa atividade inicial, pode-se perceber que o predicado de cada uma das orações fez referência ao sujeito de formas diferentes. Na oração A, o predicado expressa um estado do sujeito e na B, expressa uma ação do sujeito por meio do verbo. Essas duas orações mostram dois tipos de predicado. Um predicado verbal e um nominal. O nominal é aquele que traz o quê? Características, estado do sujeito. O verbo apenas liga a característica, o estado, ao sujeito. E o verbal traz ideia principal sobre o sujeito por meio de um verbo. No caso acima, um verbo de ação. Ele fez o quê? Uma ação. A ação de tocar. Tocava todas as noites. Quer dizer, está indicando uma ação do sujeito. Ficou claro isso aí? Para vocês? Sim. Vamos começar o estudo pelo predicado nominal, principalmente para ver como ele pode ajudar na compreensão e produção de textos. Aí aqui tem, lá na página 232. Predicado nominal. Leia a tira.
Ela é uma artista. O que fez uma das aranhas considerar a outra aranha uma artista? Foi o que ela fez. Hã? Ela teve feito uma teia diferente. Muito bem. E ela ter feito uma teia diferente, né? Das teias convencionais. Ela sempre procurou fazer uma coisa melhor do que as outras. Muito bem. Ela fez uma teia diferente das teias convencionais. O 2. Copie em seu caderno a oração com o esquema a preenchê-lo. Preencher. E preencha o... Ela é uma artista. Ela aí, no caso, é o quê? Ela é o sujeito. É um artista predicado. Sujeito. E, hein? Ela é o sujeito e predicado é um artista. É um artista, né? E é verbo. Verbo ser, né? Eu sou, tu és, ele é. Verbo ser. Agora, identifique e assinale a alternativa que indica a ideia principal sobre o sujeito expressa pelo predicado. Ele expressa o quê? Uma ação do sujeito, uma característica do sujeito, uma mudança de estado do sujeito ou o tempo do sujeito. Ele expressou o quê? Letra B. Uma característica, porque ele deu uma característica a ela. Ele disse que ela era uma artista, né? Ele deu uma qualidade a ela. Observe que nesse contexto, a ideia principal sobre o sujeito, ela que é a aranha, né? É ser um artista. Foi atribuída a ela uma qualidade, uma característica. Eu digo, Miquel é estudioso. Sujeito Miquel é estudioso, é o predicado. Estudioso é a característica que eu estou dando a ele. Essa característica aí é chamada de quê? De predicativo do sujeito. Não é isso? Então, a forma verbal é... Tem, nessa oração, a função de relacionar a qualidade ou a característica do sujeito. Ao sujeito é chamado, portanto, de verbo de ligação. A ideia principal sobre o sujeito está expressa na qualidade ou no estado do sujeito. Nesse professora, caso, tem... 8 minutos. Ah, tem muito tempo. Nesse caso, tem-se o predicado nominal. Predicado nominal. Predicado nominal geralmente vem ligado aos verbos de ligação, né? A palavra ou expressão que traz característica ou o estado do sujeito é chamado de predicativo do sujeito. Foi o que eu expliquei antes. Chamado de predicativo do sujeito. Veja como fica a análise da oração acima. Ela é uma artista. Ela, sujeito, é um artista predicado. Então, é verbo de ligação e artista é uma característica do sujeito e artista é um predicativo do sujeito. Tem um terceiro aí. Quem é capaz de fazer isso aí agora, o terceiro? Releia as orações a seguir. Eu agora mesmo. Localize o predicativo do sujeito, isto é, o que caracteriza ou qualifica o sujeito. Aí tem letra A. As temperaturas dos últimos verões parecem mais altas. Então, quem é o predicativo do sujeito aí? Vai localizar o predicativo, não é isso? Mais altas. É, mais altas, muito bem. E vai localizar o predicativo. Pronto, façam isso. Todos ficaram assustados com os estouros na rua. Quem é o predicativo do sujeito? Francisco, vai mandar o segundo link. Tá. Diz como tá rápido hoje, tá? Glória a Deus, minha filha. Agora, a próxima vai, no próximo aplicativo, vai ter 50 minutos, viu? Tá certo. Beleza. Vamos lá, vou mandar o segundo link. Um minutinho. Mande.